Quero colocar um áudio que eu recebi há alguns dias para vocês verem como a Honda se comporta com os clientes, tá? E é bem legal vocês prestarem atenção nessa relação incrível da Honda, concessionários Honda. Não estou nem falando da Honda montadora, mas sim a concessionária Honda para com o cliente. Presta atenção nessa história muito interessante de um inscrito meu aqui do canal. Ouçam com atenção. Mas o que eu queria falar mesmo era da Honda, né? Que aí eu passei na Honda também, na parte da tarde eu fui na Honda. E aí cheguei lá, a vendedora veio e tal. Não tinha. Eu tava atrás da CB500X, né? Que era, vamos supor, seria a moto que me atenderia assim, acho que perfeitamente no que eu preciso, sabe? É uma moto ali não tão alta, cilindradas, não tão baixa. O valor dela aqui tá 45 mil aqui em BH. E a previsão de entrega é 4 meses. Média de 4 meses. Não, nem nada certo, né? A média. E aí, o que acontece? A vendedora me falou que para entrar na fila, aí aqui em BH, nessa loja que eu fui, eles cobram R$500 para pôr o nome na fila. Aí falou que era a mesma historinha, né? Ah, você põe o nome na fila, os R$500, o dia que você quiser sair, você só falar que a gente devolve o dinheiro. Eu falei, mas devolve dinheiro sem juros, sem correção, sem nada, né? Ela falou, é. Aí eu falei assim, não, mas eu queria muito, falei com ela assim, eu queria muito colocar meu nome na fila, porque eu acho que 45, essa moto não vale 45, né? Mas eu acho pelo que ela me oferecia, iria me oferecer, eu acho que dava para pagar, sabe? E só que aí ela foi e falou que para pôr o nome tem que dar o dinheiro. Eu falei, não, eu queria muito colocar meu nome aqui, queria muito comprar, eu ia pagar ela à vista. Aí eu falei com ela assim, mas ela, aí isso é aquela história, né? Ah, você, a moto é 45 hoje, mas quando ela chegar, ela pode chegar, sofrer alterações. Eu falei, tá, mas se eu pagar 45 à vista, ela não, a loja não pega, a gente não pega, a gente não aceita, né? Tem que ser o nome na fila, assim que gerar a moto, né? Gerar o chassi. Você, aí ela vai vir, ou vai vir com modelo diferente, ou vai vir, tipo assim, né? Vai pegar o que vier. Se vier modelo diferente, valor diferente, tem que pegar. Aí é cobrado tudo do cliente, né? E aí eu falei com ela, mas aí meu dinheiro vai ficar aqui com vocês e não vai render nada para mim. Ela falou, mas o que R$500 vai gerar, render para você na poupança? Sabe? Aí eu não rendi muito o assunto, sabe? Porque eu não tava para discussão. Mas me senti assim muito mal, sabe? Porque não tem outra opção de compra, sabe? Mesmo eu sinalizando que eu iria comprar à vista, eu não tive nenhum assim. Ninguém ficou. O vendedor não ficou assim, nossa senhora, eu tenho que vender essa moto, tenho que vender essa moto, sabe? O que me deixou assim entender foi que é conforme o senhor fala aí, né? Eles estão atrás de pessoas com consórcio, financiamento, pessoas que estão pagando à vista, eles não estão querendo, sabe? O que deixou para mim bem claro. Pessoas que pagam à vista não são bem-vindas, sabe? Porque pessoas que vão pagar à vista vão chorar, vão pedir desconto, vão pedir brinde, vão pedir isso, aquilo, outro. E eles não estão dispostos a fazer isso, sabe? Aí eles dão brinde, eles dão tudo para quem comprar, né, consórcio e financiamento. Mas é porque vai gerar muito mais um retorno para eles, né? Então, eu tenho percebido isso já há muito tempo, porque todas as lojas que eu fui, eu sempre falei que ia comprar à vista, mas nunca fui assim bem tratado, sabe? Falar assim, nossa, vem cá que eu vou carregar água para você na peneira. Não, ninguém fez isso. Ao contrário, né? Você sai de lá até meio assim, meio que sentindo que foi um preconceito, pô, tu vai pagar à vista, mas vai pagar à vista, você não vai me dar nada mais do que eu estou vendendo a moto. Eu quero mais, sabe? E eu saio com esse sentimento, porque eu nunca vi isso na minha vida, sabe? A pessoa que vai pagar, vai injetar um dinheiro ali à vista, ser discriminado, ser repreendido, ser tipo maltratado, sabe? Ela me tratou super bem, educada e tal, mas conforme, né, a proposta de venda dela, me senti assim, sabe? E é muito estranho, sabe? E assim, não consegui pôr o nome, não vou conseguir comprar essa moto, né? Porque eles nunca vão ter ela pronta entrega. Eu nunca vou conseguir comprar ela.
Ela se equivocou lá um momento, que ela olhou lá errado na planilha e ela tava falando que talvez conseguiria ela com um mês. Mas eu falei, então tá, bota meu nome aí, ela tem que pagar os 500. Eu falei, não, não quero pagar. Eu não vou pagar, eu não vou pôr os 500 aqui. Aí foi no momento que ela falou, ah, mas o que R$ 500 renderia para você? Eu falei, né, pensei assim, mesmo que rendesse um centavo, seria um centavo meu, não seria um centavo seu. E aquele pensamento, né, que o senhor coloca aí, 500 meu, 500 de outro, 500 de outro, 10, já para 500 para mim não vai fazer diferença, né, o que vai render tanto. Mas para a loja, 500 vezes 10 já vai fazer uma boa diferença, né? Mas era isso que eu queria passar. Desculpa o áudio grande aí. Depois eu vou te fazer uma pergunta aí, porque eu tô namorando as motos aí por enquanto. Enfim, vocês viram o descaso? Vocês viram a frase que me marcou muito? Clientes que querem pagar à vista não são bem-vindos. Gente, eu tenho 44 anos. Eu vivi a parte adulta, minha parte adulta no início dos anos 2000, né? Final dos anos 90, início dos anos 2000. Eu nunca vi isso na minha vida. Nunca vi. Nunca vi. Nunca vi isso na minha vida. É o poste mijando no cachorro. Eu lembro dos meus pais falando isso, porque eu era criança nos anos 80. E eu lembro do meu pai e da minha mãe quando foram comprar carro. E nos anos 80 existia o ágio e existia isso. Mas era artificial. Isso era artificial. Isso era proposital, exatamente para inflacionar o mercado. Então isso era proposital mesmo. Fora que o mercado era muito fechado nos anos 80, você não tinha importações, você não tinha opções de carros no mercado. Quem tem pai, ou os mais velhos que viveram nos anos 80, adultos, né, que lembram, vão saber exatamente do que eu estou falando. E eu lembro dos meus pais falando isso, e a dificuldade que existia para comprar praticamente tudo de bem durável, né? E a gente está vivendo isso agora, século 21, 2023. E eu lembro que eu fiz um vídeo no ano de 2021 falando que nós estamos voltando para os anos 80. Eu lembro muito bem. Só que eu estou sentindo que também isso é artificial agora. Porque, tá bom, a gente teve a montadora, a indústria, teve problemas de logística na sua cadeia de produção, logística, em 2020. Isso afetou 2021 e parte de 2022. Mas eu tenho informações, porque eu estudo o mercado, que a logística caiu de 12 mil dólares o container, hoje está menos de 2 mil dólares. Não tem mais essa desculpa. A produção de chips, ainda de microchips, está complexa, está difícil, mas continua e está melhorando. A previsão é de normalização, era para 2024, eles empurraram para 2025. Mas não é a mesma coisa daquele caos que estava ocorrendo em 2021. Então, eles usam muito esse argumento. A produção, ela lá na Ásia, que muitas montadoras de carro, moto, utilizam de algum tipo de fabricação de peça lá, está crescendo, né? O dólar está, eu posso garantir a vocês que a palavra estável é mais adequada ao dólar para o nosso país. Eu não vou dizer nem que caiu, mas está estável. Ele não passou de 5,60, 5,50. Não passou nos últimos meses. Então, qual é a justificativa para aumento de preço da moto? Qual a justificativa de não entregar as motos? Qual a justificativa? O aço caiu. O aço caiu. A China não está consumindo o aço como consumia alguns anos atrás. A China freou, inclusive na sua na construção civil. Qual o motivo? A não ser, e eu estou especulando, tá? Por falar em especulação, eu preciso retornar, né? Então vamos lá. Isso aqui é uma especulação, hein, pessoal? Especulação pura. E pode aumentar aí, você quer separar de sua esposa, seu esposo. Esse é o momento, viu? Aproveita aí, fi. Pode soltar aí. Aumenta o volume da televisão, tá? Aumenta, aumentou aí? Pronto? Aumentou? Presta atenção aí, ó.
Oh, não, não é esse não. Peraí. Não é esse não, filho. Cadê? Peraí, rapaz. Ah, esse aqui, ó. Aviso! Aviso! Aviso de especulação, desgraça! Mais um pouquinho. Pronto. Aviso de especulação, hein? Eu acho que isso está sendo artificial igual aos anos 80. A Honda não está afim de entregar alguns produtos e de fazer exatamente isso. Eu tô achando. Porque tá muito absurdo. Eu não tô nem falando da CB300F, porque eu entendo que é início de produção. É início dos primeiros lotes, ajuste de produção, de linha de montagem. Show de bola, Honda. Mas CB500X, linha CB500, todas as outras motos de média alta, vocês não têm a pronta entrega. Vocês não têm nem 15 dias, nem um mês. Se eu for na BMW, eu compro uma moto BMW. E aí vocês não podem me dizer, pô, mas a BMW vende menos. Olha, BMW, ela bateu entre os 5, 6 maiores que vende mais moto no Brasil. Claro que a proporção é muito menor. Mas também as lojas são, a quantidade de a proporção, não vou dizer que é menor não. Se tivesse a quantidade de BMW que vendesse R1250, vocês iam tomar um belo cacete. Comparado à moto de vocês, a Africa Twin. Eu tô achando estranho, Honda. A Royal, que tem as limitações de vender 10 mil motos, vendeu, se não me engano, 8 mil motos ou quase 10 mil motos no ano passado. A Royal. E entregando moto com todas as dificuldades que a Royal tem. Por que vocês não conseguem entregar as motos de vocês? Por que vocês ficam nesse ciclo louco e o cliente ele não consegue pagar à vista? Não é estranho? O Código de Defesa do Consumidor não permite isso. O cliente ele tem direito de escolher a forma de pagamento. Nenhum concessionário pode impor a forma de pagamento. O cliente ele tem a livre escolha de decidir como quer pagar o veículo. Vocês concessionários Honda, vocês estão com problemas. O Código de Defesa do Consumidor está sendo rasgado. Então, eu digo aí para você que está me assistindo, se sugerir você entrar numa fila de mais de 60 dias, não fique, saia. E se pedirem para você deixar um real, não dê. Pegue um real e bote na sua conta, na sua aplicação. Como fez o colega, ele não se submeteu. O meu ponto é esse, não fique na fila, não dê nenhum centavo de sinal, a não ser que saia o número do chassi e você receba a nota com o valor da moto. Aí você paga, pronto, tá tudo certo. Saiu o número do chassi da moto, paga. Agora, você colocar um valor de sinal numa fila que você não sabe quando você vai receber, você está perdendo dinheiro. Porque esse dinheiro que você deixou lá na mão do concessionário, ele vai aplicar na aplicação do concessionário. E o dinheiro vai render pro concessionário. Não ouça o que essa vendedora que fugiu da escola, provavelmente fugiu da escola e foi para a escola da mentira, falou pro cliente. Porque não importa, se você ganhar um real por mês, é seu. Você não vai deixar o concessionário ganhar o dinheiro em cima do seu dinheiro. Então você pega o teu dinheiro e aplica. E diga pro concessionário, bota meu nome na fila aí, amiguinho. Ah, não, não pode. Vá ao PROCON e denuncie. Vá ao consumidor.gov.br, denuncie o concessionário. Vá ao reclameaqui.com.br, denuncie o concessionário. E vá ao Juizado Especial e abra uma ação contra o concessionário. É gratuito. Você não vai pagar nada. PROCON. Tem PROCON que é atuante, como daqui da Bahia. Eles vão para cima e eles servem como mediação. Tá? É um mediador. Tá? Mas vale a pena. Tem PROCON que é insosso, não faz nada. Mas vá ao PROCON e ele vai tentar mediar. Vá imediatamente ao consumidor.gov.br, marca lá, você vai achar o nome da concessionária, se você botar o nome da concessionária lá, porque é nacional, é federal isso, tá? Bota lá o concessionário, faça lá a queixa, não escreva nada de dado pessoal, porque é público isso. Vai lá, entre no consumidor.gov.br e faça a queixa do concessionário, que você não quer dar nenhum centavo na fila, e você quer ficar na fila, mas está sendo cobrado indevidamente. Você não quer dar nenhum dinheiro de sinal. É seu direito de não dar nada.
Por que que você tem que dar? Você não está recebendo nada? Por quê? E vá ao Reclame Aqui, copia e cola o texto que você fez lá para o consumidor.gov.br, cola no reclameaqui.com.br e vá ao Juizado Especial, que era o antigo Juizado de Pequenas Causas. Você vai lá e abre uma ação contra o concessionário. Mete no pau. Bota no pau. Vai lá. Ah, tio Chico, vou gastar com advogado. Não gasta não, filho. Pode ir lá. Faça valer o seu direito. Se 1.000 pessoas numa cidade fizer isso, acabou. Nunca mais o concessionário cobra. Se 2 milhões de pessoas no Brasil fizer isso, que eu tô fazendo agora, a Honda vai mandar um comunicado para todos os concessionários falando assim: galera, a partir de hoje não cobrem mais nada dos consumidores. A partir de hoje não cobrem nenhum centavo de sinal dos consumidores. Só assim vocês serão respeitados fazendo esses procedimentos. Em relação a esperar, não esperem na fila. Melhor ainda, compra da concorrência. Não compre CB500X, não compre CB300F, não compre moto nenhuma que você vai ficar na fila. Deixa o dinheiro aplicado. Não, ou compre outra, ou compre uma usada. Pronto, compre uma usada. Com certeza você vai achar uma moto usada muito mais barata. Tá? Então, não se submetam a isso. A Honda, ela está cagando para o consumidor. Os concessionários estão rasgando o Código de Defesa do Consumidor, orientando e direcionando o consumidor a fazer, a efetuar compra pelo consórcio, que não façam consórcio. Consórcio é para trouxa. Consórcio é a pior forma de você adquirir um bem. E para o financiamento. Se você tem o dinheiro à vista, você tem o direito de comprar à vista. Se eles não têm moto para entregar, eles precisam resolver isso. Como? Se vocês não comprarem, e não é boicote que eu estou falando, porque eu estou dando opções. Eu estou dando opções. Boicote é quando não compre nada. Não. Compre, mas compre com quem está praticando o preço justo, quem dá prazo, quem faz. Tá bom, ó, você vai receber a moto no preço tal, tá aqui o número do chassi, você vai receber daqui a 2 meses, mas pode pagar, tá aqui o número do chassi, tá no seu nome, você vai receber a moto, não se preocupe. Pronto, show de bola. Você pode até receber a moto 60 dias, mas você já pagou o valor certo e não o valor futuro, e a moto já está com o chassi gerado. Tá tudo certo. Tá tudo certo. Eu já comprei carro assim, eu já comprei moto assim, que eu paguei a moto, saiu o número do chassi no meu nome e a pessoa disse: ó, você vai receber daqui a 15 dias. Tá tudo certo, não tem problema. Já paguei, não paguei valor futuro, o chassi já tá no meu nome, tá tudo certo. Pronto, ATPV gerado, tá tudo bem. Pronto, vou receber minha moto. Se eu não receber no prazo, eu vou cobrar. Se não me entregarem, eu vou pra justiça. É isso que eles não querem. Eles estão vendendo a valor futuro e estão sem compromisso nenhum com o consumidor. E a gente está vivendo um momento tão louco que é o poste mijando no cachorro. Se vocês não se imporem, se cada um de vocês não der valor ao próprio sustento, ao valor que sustento, ao dinheiro, é o sustento que eu estou tentando dizer, vocês vão se ferrar, vocês vão ser passados para trás. Deem valor. E aí o brasileiro, ele não sabe quanto vale a hora. E aí, vamos fazer um exercício? Cada um de vocês, façam as contas de quanto você ganha por hora. E aí você vai pegar quanto você ganha por hora e quantos dias você está lá parado esperando pela moto. E quanto custa a moto e quanto vale aquela moto por hora trabalhada sua. Faça a conta. Você vai ver o quanto você é trouxa. O quanto a concessionária está fazendo você de trouxa. Eu não estou dizendo para você não comprar moto. A moto é boa, CB500X é boa, CB300F é boa, recomendo as duas motos. A CB500X é uma moto coringa, maravilhosa. A CB300F é excelente. Não estou dizendo para fazer boicote, mas eu estou pedindo para que você valorize o seu trabalho, o seu dinheiro, o seu suor. Tá bom? E por último, eu vou pedir para cada um de vocês, se eu conseguir 10 pessoas para sair da fila e aplicar o dinheiro, eu me dou por satisfeito. Quem está assistindo esse vídeo aqui, faça mais 10 pessoas se conscientizarem, saírem da fila e aplicar o seu dinheiro. Qual a aplicação, tio Chico? Eu não posso falar. Legalmente eu não posso fazer nenhum tipo de orientação financeira. Então eu gostaria de tirar 10 pessoas da fila. Deixa os comentários aí de todo mundo que eu tirei da fila. E você aí, faça para mais 10 pessoas saírem. Se a gente fizer essa corrente, mais pessoas vão sair. Eu sei que eu estou tirando um monte de gente da fila. E eu sei que cada pessoa que eu tiro da fila, no mínimo eu estou tirando 22 mil reais da Honda do Brasil. Eu sei o estrago que eu posso fazer. Você sabe o seu. Então vai lá. Faça aí você também seu estrago na Honda. Faça a Honda perder dinheiro. A Honda do Brasil perder dinheiro. Eu já estou até vestindo a camisa da Honda. Ó. Camisa que eu ganhei da Honda. Beijo aí, pessoal da Honda. Ó. More than
four decades of history. Aí, ó. CG Bolinha. Só 40 anos de. Mais de 40 anos de história. Perdeu a história, acabou a história em 2014, né? 2014 para 2015, quando lançou esse motor lixo. Mas, ó, tô vestindo a camisa da Honda, viu?